Fala, meus amigos, estou aqui na frente do estádio mais bonito de São Paulo. Isso aqui é sem clubismo, tá bom? Hoje eu vim assistir Palmeiras e São Paulo, mas de uma maneira diferente. É isso mesmo, eu quero levar você para essa imersão comigo, para você acompanhar. Vocês estão vendo a torcida ali, já entrando pro jogo. Então, vamos acompanhar hoje esse domingão diferente. Não vai ser da arquibancada, vai ser ainda de mais perto. Então vem comigo. Pessoal, já estamos aqui devidamente vestidos, né? Para acompanhar o jogo aqui de pertinho e literalmente é muito perto mesmo, né? É bem do lado. Se tiver um escanteio, se tiver qualquer outra coisa, a gente consegue ver aqui bem de pertinho. E você fica no meio, né? No meio tanto dos jogadores quanto da torcida fazendo a festa. E ainda bem que voltaram as bandeiras, né, cara? Ela deixa a festa muito mais bonita, como vocês vão ver agora. Se liga. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Clássico de São Paulo. Vamos ver quem leva melhor. Cara, uma das curiosidades, né? A gente costuma ver da arquibancada, depois passa a ver do campo, é que a jogada ela acontece muito mais rápido do que você vê na televisão ou da arquibancada. O ritmo que os jogadores costumam rodar por aqui é muito, mas muito mais alto. É uma correria intensa, cara. Os caras não param. Parece que o São Paulo vai jogar com um a menos, né? Ferraresi foi expulso. Daqui do meu lado não deu pra ver muito bem, mas como vocês viram aí, eu tive um auxílio do VAR e, ao que tudo indica, lance pra expulsão. Ouvindo o barulho aí? Hendrick vai pro jogo. Hendrick, Atuesta e Gabriel Menino vão pro jogo. Palmeiras de cara nova, né? Todo mundo de olho, sabem quem, na fera. Todo mundo quer um gol do moleque. Todo mundo quer um gol do Hendrick. Vamos ver. Mostra o que foi desde o começo. Palmeiras martelando São Paulo com um a menos.
E agora tem que se lançar para ataque, não tem muito o que fazer. Tem que fazer uma verdadeira blitz, como foi desde o começo do jogo. Será que vamos ficar no 0-0 malvado? Será que teremos uma partida sem gols para mim? Flaco Lopes, Flaco Lopes, Flaco Lopes. Faz isso não, cara. Fim de jogo, tivemos mesmo 0-0, né? Por incrível que pareça. Sem gols, pênalti perdido, teve de tudo, expulsão nesse jogo. Teve de quase tudo, só não teve gol. Mas tá valendo, pro palmeirense tudo certo, né? Não tudo certo, porque empatou em casa, mas mantém uma boa vantagem na liderança.